isso não gere problemas na obra. Então estava aqui, esse era um considerado aceitável por eles lá, e aí a gente fez o quê? Simplesmente pegou e refez o cálculo considerando o alumínio em volta desse isolamento. Então, onde o meu risco ia só das 4 da manhã até as 7 da manhã, ele passou aí das 10 da noite até as 8 da manhã do dia seguinte, tá? O que era inaceitável, né? Ia ter problemas sérios na obra. E aí ele refez nós refizemos, né, para ele, na verdade, o cálculo usando o Aluclad. E aí a gente teve aumento de uma hora só no risco de condensação. Então, a diferença da emissividade desse material para o alumínio, ela é muito grande, tá? E aí, né, esse material é mais caro que o alumínio, tá? E mesmo assim, essa empresa, essa instaladora, utilizou esse estudo para convencer o supermercado a permitir eles a utilizarem o Aluclad. Nós fornecemos todos os certificados, né, que o produto tem. Esse produto tem temperismo para 16 mil horas, né, que equivale a quase 30 anos, né, de 16 a 32 anos de vida exposto ao tempo, né, ou seja, é muito durável. E mesmo ele sendo mais caro, esse instalador convenceu o cliente a deixar usar, porque se ele fosse usar o alumínio de fato, como isso daqui é inaceitável, ele teria que comprar mais isolamento, fazer a instalação de mais isolamento e aí sim colocar o alumínio. Ele teria um custo muito maior só por causa dessa espessura a mais que ele ia ter que usar no isolamento, né? Então essa é uma solução bem bacana, inovadora, que a gente está colocando no Brasil já faz algum tempo, né? Então, só para ter uma ideia, esse ano, o que talvez seja a obra de referência do ano, que é o Laboratório Sirius em São Paulo, né, o acelerador de partículas, é uma obra gigantesca, foi toda feita com esse material, né? Então, é um material que realmente ele oferece assim, vantagens bem interessantes, né? Tanto na velocidade de instalação, quanto até mesmo econômicas, né? Então, continuando, né, nossa sequência aqui, falando do controle da condensação, a gente falou da emissividade do material de revestimento, e aí existe ainda mais um elemento que pode influenciar na condensação, que é, nós chamamos aqui de convecção, mas é a movimentação do ar em volta do isolamento térmico. Para o isolamento térmico funcionar bem, ele precisa ter ar se movimentando no entorno dele, né? Então, por exemplo, se a gente vê uma tubulação aqui, eu tenho a tubulação, eu faço o isolamento, eu tenho o frio vindo de um lado e eu tenho o ar aqui do ambiente circulando do outro. É como se eu tivesse o frio vindo de um lado, o calor do outro, eles entram em equilíbrio. Se eu fizer isso daqui, ó, encostar um tubo no outro, eu perco esse equilíbrio, porque eu tenho o frio vindo dos dois lados, né? Então essa região aqui, ela vai resfriar e aí eu vou ter condensação nessa parte. Então, né, aqui a gente tem uma foto, ó, isolamento aqui para câmaras frigoríficas, né? As tubulações vão passando aqui, as tubulações estão secas, mas se a gente olhar aqui no meio, ó, entre uma e outra, né? E mesmo aqui a gente vê a água, marca de água escorrendo, porque elas estão todas encostadas no piso, então forma água ali embaixo, porque não circula ar, né? Esse é um caso, aqui também instalações de água gelada, né? A gente vê nessas partes aqui, olha, que a gente tem que juntar, fazer a junção de... onde eu não tenho espaço, né, eu tenho que passar as tubulações muito próximas, eu vou ter esse problema. Então, aqui a gente já começa a falar da instalação, do conceito do projeto, né? O projeto, sempre que possível... Poxa vida, falando em condensação, eu vou ter que chegar... Ô, Ronaldo, você consegue desligar esse equipamento aqui? O cara não usou Armaflex aqui? Pô... Esse, olha, não foi montagem, hein, pessoal, tá aqui, ó. Ah, tá. Não sabemos exatamente o que é, mas esse é um problema clássico de condensação, né? Não foi, foi? Olha, então, eu espero que o instalador não esteja aqui, porque tem algum erro na instalação, hein, gente? Então, nesse caso, né, da convecção, o que a gente tem que fazer? Sempre que tiver
espaço na obra, a gente tem que separar as tubulações de tal forma que o ar possa circular sempre entre elas, tá? E aí a gente evita esse tipo de problema, tá? Então, pessoal, da parte dessa primeira parte, né, que tem a ver com o controle de condensação e com a eficiência energética, é isso, tá? Então vou falar agora para vocês um pouquinho sobre o PMOG, né? Só relembrando, né? O isolamento térmico, relembrando essa primeira parte, ele tem que combinar a resistência térmica com a resistência à umidade, tá? Senão não adianta muito, tá? E na hora de fazer a instalação e o selecionamento, tem que ser feito com muito critério, tá? Porque não adianta também eu ter o melhor material na espessura correta e na hora de fazer a instalação deixar várias aberturas lá por onde vai entrar a umidade, tá? Então vamos falar agora um pouquinho sobre PMOC, Plano de Manutenção, Operação e Controle, né? A gente quer falar sobre isso porque, né? O isolamento térmico, ele acabou por ser um material que ele não faz a obra parar, né? Via de regra, mesmo um caso crítico igual esse daqui, né? Não vai fazer desligar a instalação, né? Vai se dar um jeito aqui de arrumar com o sistema em operação. O isolamento térmico, ele acaba não recebendo a atenção necessária na manutenção, né? E aí o que que acontece? Problemas que se fossem tratados logo no começo, quando identificados, eles acabam sendo deixados por anos lá e eles vão comprometendo mais e mais a instalação, até que chega um momento que a instalação se dá por perdida, né? Por completo. Então, como agora existe uma lei no Brasil que obriga as instalações a ter um plano de manutenção e esse plano tem que seguir diretrizes específicas, né? A gente vê como uma grande oportunidade, né, de trazer essa informação para o mercado. Nessa informação, nessas diretrizes que têm que ser seguidas, o isolamento térmico está lá considerado, né, e a gente espera que isso melhore a condição de manutenção dos isolamentos térmicos. Então vamos falar um pouquinho sobre isso. A lei é a lei 13.589 de janeiro de 2018, tá? E ela se destina aos proprietários, locatários, prepostos, responsáveis por sistemas de climatização, né, etc. E ela se aplica para todas as edificações de uso coletivo, tá? Então, todas essas edificações de uso coletivo, elas têm que apresentar um plano de manutenção. E esse plano tem que estar de acordo com a Resolução 9 de janeiro de 2003 da Anvisa, tá? E com as normas técnicas da ABNT. Normas que sejam aplicáveis, obviamente. Então, para essa apresentação aqui, nós separamos basicamente a resolução da Anvisa e duas normas, né? A 13.971, de manutenção programada, e a 14.679, de serviços de higienização. Então, quando a gente fala aqui da 13.971, de manutenção programada, tá? Ela tem uma série de tabelas que cita os itens que tem que ser inspecionados. E nessas tabelas, tá, elas citam o isolamento térmico de todas as partes da instalação. Tubulações, bandejas, dutos, etc. Equipamentos, né? Então, todo o isolamento térmico da tubulação, de acordo com o plano de manutenção, ele vai ter que ser vistoriado periodicamente. O que não é citado é a periodicidade. Então não fala se é 3 meses, se é 1 ano, se é 6 meses ou se é 1 mês. Mas ele vai ter que ser feito uma inspeção visual em todo o isolamento térmico, né? Ou seja, alguém vai ter que passar olhando e anotando: olha, ali tem um ponto rasgado, ali tem um ponto perfurado, ali tem um ponto com umidade, ali tem um ponto com micro-organismos, né? Para ser feita a manutenção. Depois disso, a gente vai... Eu vou passar direto aqui e vou para a norma 14.679, de execução de serviços de higienização. E aqui, nessa norma, ela já fala assim: olha, substituição do isolamento térmico ou acústico, se houver qualquer evidência de dano, deterioração, delaminação, umidade ou fungos. Tá? Então, essas normas, elas vão se complementando. Uma já vai me dizer que eu tenho que vistoriar. A outra vai me dizer o seguinte: quando eu tenho evidência de dano, deterioração, etc.,
eu tenho que substituir aquele trecho, tá? Adicionalmente a isso, a gente tem também a resolução da Anvisa, que no quadro 1 dela aqui, que é fontes de agentes poluentes, né? Ela vai citar a contaminação por fungos, né? E ela vai citar como fonte, né, o isolamento térmico e acústico úmido, tá? E aí ela vai citar como ação corretiva aqui eliminar os materiais contaminados. Né? Obviamente, se você vai eliminar, você vai ter que repor. Então, a junção dessas normas, né, a gente vê um plano de manutenção que prevê a inspeção, né? Ele prevê para identificar esses pontos e a correção, isso com periodicidade. Então, nós acreditamos que isso vai ser muito benéfico para os sistemas de isolamento térmico, porque aqueles problemas que aconteciam de um pequeno problema, 5 anos depois ter se transformado, né, num grande dano, agora não vai acontecer mais. Né? Então, uma instalação que está operando há 1 ano ali, na inspeção encontrou um problema, ele já vai ser corrigido, né? E o que acontece hoje é que esse pequeno problema não é corrigido e 10 anos depois ele destruiu praticamente todo o isolamento térmico que estava em volta ali. Então, essa é a parte que eu queria passar para vocês sobre o plano de manutenção, né? Isso não é algo que é usual hoje, mas a gente acredita que essa é uma cultura que vai mudar, principalmente em função dessa lei que foi editada. Né? Para finalizar, então, eu quero só mostrar para vocês aqui a linha de produtos, né, reforçar, a Armacell está aqui no Brasil com fábrica desde 2002. O nosso principal produto é o Armaflex, que são as espumas elastoméricas no formato de tubos ou mantas, né, que permite o isolamento de todos os componentes, né, do sistema, sejam bombas, válvulas, tubulações, equipamentos, tanques. Né. Além do Armaflex, nós temos também, bom, uma característica muito interessante, né, um diferencial do Armaflex AF, é que ele tem uma tecnologia chamada Microban, né, que é uma tecnologia antimicrobiana. Então, eventualmente, em algum ponto que tem umidade e começa a proliferar micro-organismos, o próprio material é capaz de combater essa contaminação. Tá? Isso te dá um material com vida útil mais longa, tá? É o único material do mercado que tem essa característica. Bom, a Armacell, ela também faz peças pré-fabricadas, né, para regiões onde eu tenho dificuldade, mão de obra especializada, por exemplo, né? Nós temos a parte de sustentação para tubulações, que costuma ser sempre um problema, né, onde eu tenho que apoiar a tubulação, acaba danificando o isolamento e eu tenho problemas. Então, nós temos também os suportes, temos isolamento para adultos e temos os nossos materiais que são os acessórios para a instalação. Né? Se vocês tiverem dúvidas, né, eu convido vocês na hora do intervalo a passar no nosso stand. Nós vamos esclarecer lá e receber vocês.